correr por baixo aqui, porque vai que alguém me fecha, né? Salve, salve, rapaziada! Bem-vindos a mais um vídeo Bios. Eu tô aqui com vocês pra trazer mais um episódio da nossa série do zero ao mono de Tryndamere. E hoje a gente tá com o nosso Trynd aqui numa matchupzinha contra uma Naafiri. E vamos ver o que a gente consegue aprontar, né, rapaziada? Lembrando que nessa série nosso objetivo é simplesmente jogar de Trynd, testar algumas runas, algumas builds, algumas matchups, mas o objetivo principal é sempre tentar, se possível, se divertir bastante com o nosso Trynd Mágicas, beleza? Tomei esse Qzinho, dói, viu? Qzinho dela, cachorrada, vem forte. Ô, louco, olha quanto auto-ataque cancelado, fiz um tum-tum-tum. Vamos, um critão. Beleza, ele errou o primeiro. A gente vai pra cima. Ah, podia critar, né? Rapaz, se crita ali ia ser lindo de se ver. Já gastou uma potezinha. Só tá de Ignite, né? Só tem que tomar cuidado com isso. Essa skill até que não gasta tanta mana, né? O Qzão dela. Faz tanto tempo que eu não jogo de Naafiri que eu nem lembro. E, rapaziada, lembrando que de segunda a sexta, a partir das 19, cola lá na roxinha. E a gente tá em live todos os dias, beleza? Ela tá de TP, mano. Interessante. Achei que ela tava de Ignite, tá de TP, na real. Olha o Kazekão ali. Ele começou no blue, hein? Começou no blue e já tá pela parte de baixo. First Blood pra nossa Gwenzinha. Eu vou deixar ela pegar um pouco de pressão agora. Porque aí a gente consegue ter uma lane mais longa, né? Pra tentar agir. Ela gastar essa skill pra trás, ela gasta uma mana importante, hein, velho? E ao longo do tempo a gente dá um auto-sustain, né? Não vou deixar ela pegar mais tanta prioridade, não. Porque como ela tem TP, ela pode querer ir base, né? Quer farmar, ela quer farmar. Toma auto-ataque. Vou jogar assim, mano. Bem na curinha, bem safado, tá ligado? Dando vida dela aos poucos, recuperando a minha vida também. E tá de boa. O aliado foi de base, mano. Foi meu mano Cainzão. Cain no começo ele é meio fraco, né? Aí depois ele engrena o bagulho e fica louco. Aí, podia dar um critão, hein? O Kazek só vai pular a parede, né? Tava pensando em ir dar uma perseguição nele ali. A gente só ia perder tempo. Morri. Ah, que pena, velho. Mas tá de boa, né? A gente conseguiu pegar a kill. Tolamos o Bandindin e tiramos um TP. Ela nem gastou flash, né? Não teve reação. Caraca, a torre bate muito forte, né, mano? Até tentei ali dar meu Qzão pra curar legal. Mas não foi suficiente. Tá de boa. Pegamos uma kill. Já temos o nosso Tiamat. Tiamat pro Trynd é muito importante, velho. Nesse mid. Que a gente consegue puxar e meter o louco nos outros, né, velho? Quer trocar comigo, nós troca, né, filho? Quer trocar comigo, mano? Nós tamo aí pra trocar. Ah, eu ia dar um gankzinho bot, meu bot morreu. Já não vou lá, já. Não vou dar um gank em desvantagem, tá ligado? Numérica. Lá não, Naafiri. Kazekão pode vir aqui, será? Talvez. E a Naafiri tá com pouca vida. E o Kazek está se aproximando. Ah, uma Nami aqui, né? Três caras mid, velho. Começou a patetada, velho. Três amigão mid. E aí, eu não vou ter ajuda do Bardinho, não? Demorou, mas ele tá pensando em vir, hein? Não vou ter ajuda do Bardinho, não?
Nossa, não morreu o Kha'Zix, velho. Flash da Nami. É. Tirei bastante vida. E o Lucian chegou antes ainda. Impressionante. Dei um slowzinho na galera. Tentei matar, né? A Nafiri já tinha me marcado. Me joguei no meio do pagode e tentei pegar a kill. Ai, perdeu o flash. Nossa, demorou bastante pra... pro meu time agir, velho. Agiram, mas realmente demorou muito. Só que tá bom, né? Ficou melhor pra gente. Eles perderam spells. Morreram. Tá tranquilo. Peguei uma killzinha, mas poderia ter pego mais, né? E fora que eu comprei bastante tempo, já que a Kai'Sa ficou um pouquinho lá no bot. Espero que ela tenha aproveitado de alguma forma, né? O mesmo dá pra dizer pro Bard, que demorou bastante pra subir. Só comprei tempo demais, demais, demais aí. Maravilha. Eu vou full puxar isso aqui. Não vou nem frisar muito, não. Porque eu quero... tentar fazer plays. O problema é que eu tô sem ult, né? É legal esperar meu ult voltar, talvez. Matar esses... as invocações do cara aqui. E vamos tentar fazer algo lá na bot lane. A diferença de farm também já tá enorme, né? Eles vão me ver aqui, mano. Não posso rotacionar. Não pegou. Isso vai ser um grande massacre. Até ignoro já o dano que ela me causa, porque realmente eu me curo o suficiente. Mesmo que ela dê os quezinhos em mim, não vai fazer diferença. Você já teve que recuar. Vambora, vambora pra cima, dar um dano neles. Aqui eu vou, tá? O único hit que a Kai'Sa deu foi pra pegar a kill, hein? Malandrinho. Mas tá bom, né? Matamos o AD Carry deles. Vou voltar para o meu mid agora. E é isso aí, cara. Mid gap que chama. Siga a minha espada. Vai não, Kaizinho. Kaizinho esperou eu ir. Tô muito saudável, pai não, meu mano. Tomou slow, eu acho, viu? Tomou de fato. Batendo os cachorrinhos dela aqui, que é o que dá pra bater, né? Rapaz, senhores, são muitos pulantes de paredes. O Caim foi pulando, a Nafiri foi pulando, o Caim foi pulando e eu assistindo assim, falando, é, né? Espera aí que daqui a pouco meu exão volta. Olha quem tá aqui pelo mid, se não é a barata. Kha'Zixão. Ai, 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 viu? Ih, vão dar um dano nele ali. Ô, louco, ele foi pra cima. Tá ficando louco? Vamos pra tempo que eu chego. É, o bardo foi embora. Não vou conseguir fazer muita coisa. Portal do bardo, véi. Portalzinho do bardo, viu, véi? Que portalzinho do bardo safado, velho. Eu vou continuar no mid aqui, mano. Não tenho ouro, tô todo lascado, mas eu quero farmar. Pra base eu fecho meu item já, pelo menos. Tirei a ult do Kha'Zix e do Lucian, pelo menos. Beleza, vamos sair fora. Comprar nossos itens. E o que deu pra fazer a gente fez, né? E com mais uma wave, será? Tenho medo de tomar play da Nafiri aqui, junto com o Kha'Zix. Nafiri eu não tenho tanto medo, pra falar a verdade, né? Mas o Kha'Zixão... Kha'Zixão é perigoso. Voltando pro mid. Já puxei a wave mesmo. Vou pra base comprar meu quebra-jorges. Tá tudo certo. Gankzinho do Kai no bot. Lucian não tem ult. E fez diferença o Lucian não ter ult, hein, mano. Não teve dano pra finalizar a Kai'Sa. Ele tinha gastado na gente. E deu bom. Maravilha. Esse cara tem que sair imediatamente daí, véi.
Saia daí que a Nafiri vai chegar nervosona. Olha aí, ó. Já até ultou, né? Essa torre aqui vai pro chão, vocês querem saber de uma coisa, viu, mano? Dá pra fazer play no meu amigo lá no top. Morreu. Nossa senhora. Aí foi mid abismo, hein? E os minions me dando minion block. Será que ela tem TP pra voltar? Se ela não tiver, mano, essa torre aqui vai apanhar muito, cara. Tamo bem no jogo, hein, rapaziada. Muito bem na partida. Ela tinha TP. Mas vai dar pra pegar essa barricada, pelo menos. Ela flechou Eclipse. Deu um dano legal em mim ali. Talvez já não seja tão bom eu ficar ignorando o dano dela. Desrespeitando tanto, tá ligado? E um aliado foi eliminado, hein? Pior que a gente tá dando uma moral pro bot, mas os meninos, eles não estão se ajudando, né? Ela tava correndo pra parede pra tentar flashar, não conseguiu. Ai, meu Deus, velho. E ali o couro tá comendo, hein? Cadê o Kha'Zix? Medo de dar a cara lá e o Kha'Zix só me cortar, velho. Essa torre vai pro chão agora, talvez. A diferença de farm tá grande, hein, pessoal. Farm tá grande, bastante barricada. O negócio tá bom pra nós, velho. Ai, Gwenzinha matou os dois. Cê é louco, é top mid gap. Top mid gap. É o top mid gap esse jogo. Eu sou o seu pior pesadelo. Trinda é bem bom contra a Nafiri, na real, mano. A matchup é bem ruim pra ele. É difícil dele me burstar. Eu consigo ignorar todo o dano que ele dá me curando. E o Kainzão tá tentando morrer ali. Como desejar. E pessoal, já sabe, pô. Tamo aqui num joguinho clean de Trinda. Se vocês estiverem gostando, estiverem se divertindo, já sabem, pô. Deixa seu gostei, se inscreve no canal. Tudo isso me ajuda muito, cara. Comenta alguma coisa aí sobre o vídeo também. Que realmente faz a diferença, principalmente seu comentário, beleza? E lembrando que de segunda a sexta, a partir das 19, se você quiser ver as gameplays ao vivo, quiser trocar uma ideia comigo, dar umas risadas, cola lá na roxinha, que é live todos os dias de segunda a sexta, a partir das 19. Tô sem ult aqui pra fazer alguma coisa. Mas tirei dois ults e um exaustão. E ainda matamos a Nami, né? Mais uma kill pra Kai'Sa. As duas kills que a Kai'Sa pegou foi quando eu vim bot aqui dar o roaming. Lucian, a gente vai chegar em você, Lucian. Deixa eu dar o W. Legal. Killzinha pra mim. Mataram a nossa Kai'Sa. Matar os cachorros loucos aqui. Morreu a Nafiri também. Perdeu o flash. E essa torre bot vai cair logo mais. Maravilha. Vai ter o Drake também pra gente fazer. Fizeram um arauto. Nossa, eles já estão com recompensa, né? Nas coisas. Não dá pra deixar eles ficarem fazendo as coisas então, não. Os Drake, torre, essas coisas assim. Eles vão pegar um ouro e vão voltar para o game. Pra ajudar ali naquele dragão. Não tenho ult, não tenho ghost. Mas tô tentando pegar um posicionamento aqui, velho. Só faz, rapaziada. O Kayn tá indo muito deep, velho. Só bate no Drake aí, pô. Ah, velho. Outra ult da Nami, outro ult do Lucian, velho. Tanto de ult da Nami e do Lucian que eu já tomei. E o Lucian flashou. Flashou, flashou. Talvez eu tenha dado um overzinho, né, mano?
Aí tá tranquilo também, não tá ruim não. Tá de boa, tá de boa. Fazer nossa navore já. Olha o Kha'Zix'Kão metendo louco ali no mid com o Arauto. A Gwen morreu pro Sion. O Sion tá buildando, mano. Só HP, pegou um bagulhinho de MR só e solou ela. Ô, louco. E ficou bem de vida ainda, viu, mano? Não ficou ruim, não. Eita, o jogo deu uma desandada, hein, velho? Os caras recuperaram a partida um pouco agora. Recorre também, corro, Sionzão. Senhor, corre, eu também corro. Tem um redzinho ali pra eu pegar, inclusive, hein? Pegar aquele red. Que é maravilhoso para mim. E eu queria ficar na side, mano. Não era pra cá esse estar na side. Tudo bem que ela tá pegando aquela wavezinha ali, mas... Namizinho ataca esse cara aqui, hein? Mais uma ult da Nami em mim. Quantas já foram, né? Bastante ult da Nami, velho. Eu acho que, mano, a maioria das ult da Nami nesse jogo foi vista pela minha pessoa, viu, cara? E do Lucian também não tá muito atrás, não, velho. Olha o Trin da bot. Trin ainda tá levando o bot. Morri, né? Morri! Infelizmente. É uma tristeza. Nossa, o Tryndamere tá chegando. Chegou pra fight o Tryndamere. Rua, Tryndamere. Será que ela mata ainda? Será que ela cobra? Gol, Ghost. Quezão. Matou. Mata esse trouxa também. Ih, tem mais um ali. A Gwen tá chegando. Caraca, tô morrendo. Cara, eu tô com muita assistência, velho. Tô com 7 assistências, velho. Cadê que você tem 1 milhão e 500 mil de maestria também? Minha nossa senhora. Vou ficar no bot. E é isso aí. Pra pegar essa T2. Side de Gwen e Trinda é muito poderosa, velho. A gente consegue pressionar bastante, tanto eu quanto ele. O problema é o nosso... Esses dois aqui, né? Eu acho que eles não têm dedos pra segurar os outros dois de lá. Mas veremos, né? Gwenzinha já meteu ele o TP na cara do maluco. Vai continuar puxando. E eu também. Eu puxarei a parte de baixo. E a Nami tá por aqui, hein? Kha'Zix'Kão por aqui. É dois lá, três aqui. E ninguém deles no mid. Logo, logo meu ult volta, eu fico mais seguro também, né? Não é tão perigoso. Caraca, pegou em mim isso? Lá vem onda. O Bardo tá descendo, mano. O que o Bardo quer, velho? Impossível de eu fazer qualquer coisa, Bardo. Olha a minha vida. O cara me deu um W, eu morro. E o Bardo perseguidor tá lá, ó. Assolou o cara daquele que ele queria, né? E deu uma kill para a filha. E o mid não caiu. Com 3 cara bot. Pelo menos a Gwen conseguiu levar lá o top. Pelo menos isso. É o que eu falei, mano. Não tô confiando nessa bot lane, velho. Um desceu e o outro foi fazer o aranguejo. E o Kha'Zix'Kão tá vindo pra cá. Mas eu vou continuar dando a cara aqui até pra que a Gwen tenha a liberdade de jogar lá em cima um pouco mais de boa. Lucian por aqui também. Com bastante ouro voltando, a gente já tem nossa navore.
Eu ia falar, nossa, Napiri. Será que ele passa aqui? Tentar meter o louco nele. Perdeu o ult, legal. Tirei mais um ult do Lucian. Logo, logo eu tenho o meu. Eles vão perder tempo vindo atrás de mim, então é Drake nosso. Kha'Zix deve estar perto também. E a Nami já está aqui. Drakezinho. Nami aqui de fato. E lá em cima nosso amigão continua pressionando. Não tem ult, Kai. Não tem ult. Ele gosta de gastar... Nossa, mas ele gastou flash pra cima. Você eliminou um bobo. Tomei Exaust e Ignite. E o Lucian flashou. Agora essa T2 bot vai cair, mano. Só cai as torres da side, onde aguentar onde eu estou. O resto do time não é muito fã de levar a torre não, velho. O Lucian tá jogando muito bem ainda, velho. Tá tentando muito. É um jogo difícil pra ele mesmo. Levamos aqui a do bot. Mataram a nossa Gwen. Mas eu descontei na torre, Gwen. E agora eu tenho a minha Navori. Finalmente a T2 mid caiu. Aleluia, irmãos. Tava demorando, mas caiu. Eu tenho que fazer um itemzinho pra me dar move speed. Esse daqui. Porque eu tô chegando no Lucian, tô batendo legal. Só que tem um problema grande. Qual que é esse problema grande? Ele tá dando bastante dash por causa da Navori e a Nami dá bastante move speed pra ele também. Então com esse itemzão aqui, quando eu der uma porrada, eu vou pegar a move speed também. E é mais fácil de me aproximar deles, né? Meu farm tá grande, hein, velho? Tá um gap interessante em todo mundo do jogo. Pingar aqui, ó. Já pra rapaziada ficar ciente que com a galera vindo bot, o Baron pode ser feito, né? A galera é mid, hein, mano? Será que os caras vão vir em mim? Aquela wardzinha lá ia ser bonzão, velho. Tô com medo, cara. Não tem pressão. Vou meter o louco, vou dar cara. O Kha'Zix desceu, subiu mesmo. Faz ideia. Ó, dois bots já. Já são dois bots. Meu amigo Sionzão ainda tá por aqui. Quem mais? Quem mais? Quase que fez Muramana, velho. Que diferente. Morreram no 2v2. Ixi, tô apanhando ainda. Por causa do Red, né? Se eu tivesse uma espada do rei ou um mata-kraken, esse cara já tinha ido de arrasta, velho. Como ele não tá tão problemático, não fiz nenhum item pra focar em matar ele. Apareceu ali no mid. Queria bater nessa torre, mas aí já é over, já. Acabaria morrendo. Bardin ficou vivo. Pra finalizar, eu acho que vou fazer um mata-krakens mesmo. Ou a própria espada do rei. Vamos ver. Matar a Naafiri ali em cima. Boa, só tenho que tomar cuidado aqui pra eu não ser o cara que vai ser cobrado, né? E vão vindo em mim. É Baron, é Baron. O Kayn tá indo pra baixo. Ah, mano, tá difícil de jogar nesse 3, hein, mano. Eu e a Gwen, a pressão sai de nada adianta, velho. Esse nosso 3 tá muito fraquinho, velho. Nossa bot lane jungle, mano. Gwenzinha tomou exaustão, hein. Nossa, que bom que a Nami tava fora da área da Gwen e não deu knock-up. Senão a Gwen tinha ido de arrasta. No meio dessa porradaria toda, o Kayn farmou o bot side e deu B. Nossa, mas o stomp que eu dei nesse mid aqui também, coisa de muito... Mano, coisa de maluco, velho. O cara tá quase tomando 100 de farm já.
Itemzinho fechado. Vamos fazer nossa espada do rei agora. Só que o jogo tá se estendendo mais do que devia, velho. Já era pra ter acabado, pra ser sincero. Com a força que eu e a Gwen tem, tá ligado? A gente força muita gente vindo em nós, mano. O nosso 3, que é a bot lane e o jungle, tá muito livre. Mas os caras não tão abusando disso pra objetivo. Por exemplo, o Drake tá up. Onde o Kayn tá? Armando. Tem uma galera na Gwen agora, hein? Eles vão tentar fazer Baron, se pá. Se eles forem fazer o Baron, essa torre cai. Talvez o inib mid também. Tá aqui ele voltando. Será que o Bardo cancela? Cancela não, Bardinho. Será que é só a Naafiri? Se for só a Naafiri, dá pra gente jogar ainda. Nami tá voltando agora. Vou correr por baixo aqui, porque vai que alguém me fecha, né? A Nami não voltou mais. Solamos o mid. Ah, o Sion tá aqui. Não vai dar pra puxar mais, né? Isso é tudo, pessoal. Será que tem um redzinho? Vou pegar um red pra nós, pelo menos. Redzinho pra galera. Eu vou lançar a minha espada do rei, velho. Quero nem saber. Só falta levar o top agora. Só faltou o top. Tô com bastante dinheiro, mas ainda não é o suficiente pra eu ter minha espada do rei. Então eu vou aproveitar pra botar pressão e dificultar o uso do Baron deles. Já puxei bot, mid. O Kayn se matou ali. Levou a Nami pelo menos, né? Mas seria melhor que tivesse sido o Lúcio. Será que o Kazekão pula em mim? Cara, custou caro esse Baron pra eles aí. Ter 3 bot e 2 inib, mano. Eles estão com o Baron, mas não estão nem conseguindo pressionar, velho. Outra ult do Luciano. Kazekão tá aqui também, velho. Que merda. Quase. Tá faltando nossa bot lane e mais o jungle, hein, velho. Tô sentindo que tá faltando, mano. Pelo menos a gente tirou o Baron do Lucian. E o tempo de Baron em si, os caras tão perdendo bastante também. Fazer um negocinho de cura aqui, um sustenzinho a mais, né? Nunca é ruim um sustenzinho a mais. Ai, comprei o de AP sem querer. Ah, não, comprei o de AD, tá certo. Nossa, eu juro que eu cliquei no de AP sem querer, velho. Rapaziada, só ganhar, tá ligado? Só finalizar. Simples. Eu e a Gwen estamos tentando, mas eu não tô gostando dessa bot lane, velho. Sou o maior hater dessa bot lane. Olha onde o Wave tá, os caras tá indo pro mid. Perdidinho em Samuel's Drift, velho. Falta só uma torre e um inib. Vou ficar pelo bot agora. É bom eu fazer a espada do rei pra matar esse Sion rápido, porque o único cara que consegue bater nele é a Gwen e ela não tá matando ele rápido, mas... Nossa, vai rolar a luta ali? Não sei se eu gosto, hein? Nossa, DC não tá e nem eu. E mais? E se Daniel gostar ou não gostar, né? O Kayn decidiu jogar, matou todo mundo. Na Firizinha chegou lá também. Nosso ADC morreu. O Kha'Zix está longe, longe, longe. Matou a Kai'Sa lá no top. É GG nosso. Será que ele vem nervoso pra cima de mim?
Beleza. Caraca, Kha'Zix duro, velho. Rapaziada, se vocês gostaram, se divertiram, deixa seu gostei, se inscreve no canal e comenta aqui o que vocês acharam dessa bot lane, velho. Eu achei que faltou eles no jogo. E um salve especial pros membros que ajudam demais esse canal. Pros Bandindins, Elifas, Salles, Maxwell, Eder Christian, Alex Bonetti, Vitão, Matheus Moreira, Challenger Replays e Wallace Lima. Pros Monges, Ferraz e Luiz Valenciano. E pros Mágicos, Henrique Rojas, Ramon e Fernando Storck. Obrigadão, vocês me ajudam demais, pessoal. E vira membro vocês também, seus Bandindins.